was on its way out. I wasn't sober and I was thinking out loud. I spoke of your bravery, your wit and audacity, of coming over and letting go of it all. Please move. Oi, meus amores, tudo bom com vocês, minha gente? Bom dia, pessoal. Tudo bom com vocês aí? Por aqui, graças a Deus, tudo na paz. Estou aqui com o meu galego. A gente vai fazer uma ceia de Natal bem gostosa, bem completa. Com direito à sobremesa. Sobremesa e tudo. Vai vendo aí. E apenas, gente, com o valor de... De uma onça pintada, gente. A gente vai levar uns R$50 para fazer esse milagre lá. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Ai, meu Deus. Será que a gente vai conseguir com apenas R$50? Então bora lá conferir o vídeo, já vai deixando bastante joinha se você gosta desse tipo de vídeo. Se não for inscrito, se inscreve, né, galego? Vem dar aquela fortalecida no canal, gente. Tem que participar com a gente aqui, a gente fica muito agradecido com vocês sempre. Com certeza. E bora para mais um vídeo, né? Vamos lá. Gente, eu já fui aqui no mercado da cidade, no Avichão Supermercado, fui com o meu galego, fomos fazer as comprinhas do que a gente vai estar usando aqui nessa ceia. Lembrando, gente, que alguns temperos eu não comprei porque sempre a gente tem em casa. Tipo sal, cebola, tomate, essas coisas assim de tempero eu não incluí porque tem, né? Então não tem necessidade. Então bora lá conferir eu comprando lá, mostrando os valores pra vocês. Né, galego? Exatamente, vamos lá. Ó, gente, vou pegar esse biscoito aqui, ó. Maria, que ele tá de R$3,24. Pegar uma ameixa, R$5,09. Minha gente, comprei esse biscoito aqui que a gente vai estar utilizando, né, para fazer uma sobremesa. Os valores você eu já mostrei lá para vocês: um refil de maionese, uma lata de ameixa em calda, um leite condensado, um extrato de tomate, um leite em pó, um suquinho de morango, um suquinho de limão, um pacote de macarrão espaguete. Aí aqui, ó, eu comprei batatinha. Aqui tem 674 gramas de batata. E aqui cenoura, 3 cenouras. Deixa eu ver aqui. Aqui tem 436 gramas de cenoura. Aí comprei uma linguiça calabresa dessa grossa. Aí, pessoal, eu comprei essa mistura aqui, ó. É uma carne suína da Perdigão. Aqui tem mais de 0,5 quilo. Eu vou mostrar pra vocês na notinha que meu galego comprou ontem. Aí eu vou incluir, tá bom? Ela é uma picanha, tá, gente? Ó, já vem temperadinha, é bem prática. E eu amo essas carnes assim no forno. Fica muito deliciosa. Eu vou colocar batata, vocês vão ver como vai ficar bem bacana. E aqui pra 4 pessoas, gente, dá tranquilamente, né? Porque tem mais de 0,5 quilo. Ó, pessoal, aí aqui em cima, ó, picanha suína temperada, tá vendo? Aí foi R$18,57. E a quantidade de peso ali, ó, 716 gramas. Então, é uma quantidade bem bacana, né? Para 4 pessoas dá tranquilamente. E aqui foi a notinha de hoje, ó, R$31,85. Juntando tudo, ó, meu galego fez aqui as contas.
Deu R$50,42. Tá valendo, né não, minha gente? Ó, pessoal, já coloquei a carne aqui, ó. Peguei uma forma de alumínio, né, pra ir no forno. E untei só com um pouquinho de óleo aqui. E bora levar essa carne pra assar. Ó, pessoal, aí a primeira coisa da sobremesa, a gente vai pegar o biscoito e vamos triturar. Meu galeto tá aqui triturando pra mim, ó, até formar essa farinha. Minha mão tá limpinha, até formar essa farinha. Então, deixa ele terminar de triturar aqui pra gente dar sequência. A farofa do biscoito já tá toda trituradinha. Aí a gente vai pegar um pouquinho de margarina, mais ou menos umas 4 colheres de sopa, viu? Margarina também eu não coloquei na lista, porque sempre a gente tem em casa. E agora é só misturar, gente, com a mão limpinha. Ó, pessoal, já tá bom, ó. Quando ele tiver bem assim, úmido, ó, é tá no ponto certinho, viu? A quantidade de margarina é de acordo com o biscoito, porque alguns são mais amanteigados, outros mais ressecados. Aí você vai colocando e vai vendo até ele ficar assim, ó, tá vendo? Vamos montar agora. Já fiz a camadinha, gente, forrando o fundo aqui da travessa e também, ó, assim nas beiradas de toda a travessa. Aí agora vamos levar no forno de 10 a 15 minutos para ela ficar bem crocante. Vamos fazer agora, gente, o creme da nossa torta. Naquele pacote de leite que eu comprei, eu só utilizei a metade. Então, tipo, R$2 já fica aí de crédito para alguma coisa ou outra, ó, tipo uma gema de ovo que eu vou colocar que eu não coloquei na conta. E aí a gente vai dando essa diferença, um cobrindo o outro, tá bom? Então tem uma gema aqui, ó, de ovo, 1 litro de leite. Desse litro de leite eu peguei esse pouquinho aqui, ó, e coloquei 4 colheres de sopa de amido de milho. Aí vou desmanchar aqui pra gente colocar ali dentro. Ó, gente, desmanchou. Deixa eu colocar já essa gema aqui junto. E o fogo aqui ainda tá desligado, viu? Essa gema, gente, eu peneirei, viu? Que aí sai aquela película, ó. Colocar o leite condensado. Ó, gente, ele tá bem consistente, tá vendo? Pronto, minha gente. Aí agora, ó, é só a gente mexer com carinho, com calma, no fogo médio pra não queimar, que é um creme delicado. E já já eu já mostro pra vocês a textura como ficou. E olha que creme mais bonito, gente. Quando ele tiver assim, ó, borbulhando, ele já tá no ponto certo. Olha a cremosidade. Aí agora eu vou colocar uma colherzinha daquela de café, ó, bem pequenininha, de essência de baunilha. Isso aqui é opcional. Se você tiver, você coloca, que fica mais gostoso. E se não tiver, não tem problema, fica bom também, tá? E é só cozinhar, gente, agora por uns 3 minutinhos, pra cozinhar o amido de milho. I wanna get to you close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you. Right now. So what's your feelings? The city screaming, we're not coming home. Torta prontinha, minha gente. Olha que lindeza que tá. Ficou essa parte ali que subiu um pouquinho, é porque eu coloquei o creme quente, tá bom? Mas quando coloca ele morninho, não fica assim não. Mas mesmo assim, gente, olha que lindeza. Fica uma delícia, gente, essa torta, essa sobremesa simples, rápida, vocês viram? E agora vamos levar na geladeira mais ou menos umas 3 horas, para ela ficar bem geladinha. Oi, minha gente! Ó, tô com aqui umas visitas ilustres, 2 seguidores, um casal aqui top, que ele sempre segue o canal aqui, Galega Barreiros. E eu tô muito feliz aqui com a chegada deles aqui em casa. Eles são de Triunfo aqui, uma cidade, olha, bem turista, maravilhosa aqui. Eu costumo dizer que Triunfo é a Suíça nordestina, é mesmo, né? É muito conhecida pela Suíça nordestina. É bem bonito lá. Por causa do frio e as paisagens também, né? Tem muita história dos alemães, né? Uhum. Alemães que tiveram lá, que fundaram lá a parte da cidade. É bem bacana, gente. Olha a alegria da pessoa, né? É um carinho muito grande a gente receber, assim, seguidores, porque eu fico também na curiosidade, né? De poder dar um abraço, de poder conhecer, de ter esse toque. Tá todo mundo sem máscara, gente, porque a ocasião merece. Mas Vacinado. Tá todo mundo vacinado. Graças a Deus, sem nenhum sintoma. É. Sem febre, somente pra, né? Eu não seria doida, né? De vir pra cá doente.
Ai, Jesus. Aí eu já mostrei aqui para eles a sobremesa, é atrás dos bastidores, né? Só a galega mesmo, né? Vocês já conhecem a galega. Ela gosta muito de ser caprichosa em tudo. Isso. Ela e a família. Obrigada, obrigada. É um prazer receber uns seguidores aqui. Nossa, e um homem, né, assistindo o canal, né, gente? Isso é um privilégio, viu? E a gente fica encantado, né? Porque a gente também aprende, também, além das mulheres, também nós aprendemos também a parte culinária, né? Muitas vezes a gente vai na cozinha e faz alguma coisa, né, diferente. E tem sido muito bom, né? E muito produtivo, né, o programa, tanto dela como das outras também. Eu quero aqui expressar meu agradecimento também ao marido dela, ao Galeno também. Olha o topo aqui, ó. E nos deram, assim, abriram as portas, né, para mim e para minha esposa. E eu quero agradecer muito a eles dois e a Deus, porque tem colocado pessoas tão maravilhosas na vida da gente, como essas pessoas que são pra gente também. Ah, fazem obrigada. Parte da nossa vida, porque agora nós assistimos em nossa casa, pela televisão, né? E sim, são inseridos dentro do nosso lar. E agora, por essa razão de a gente estar aqui, tornou-se melhor ainda porque estamos pessoalmente. Eita. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Eu que agradeço de todo coração, minha gente. Muito obrigada. Eu acho que vai voltar mais vezes as portas tá e chamar muito legal, obrigado. Né? Muito obrigado. Você também. Está em triunfo para ver meu museu, porque a minha casa é um museu. Um triunfo. Um monte de coisa antiga. Nós temos muita coisa antiga. Eu sou uma pessoa que também trabalha com artes. Eu faço réplicas de relógios antigos e tudo mais. Vai ser um prazer receber tanto vocês lá. Eu moro lá na rua da maternidade. Ah, eu vou sim, ó, gente. Tem conteúdo pra me mostrar lá na casa. É um museu, a minha casa. Tem mesmo. Prontinho, minha gente, as visitas acabaram de ir. São pessoas, pensa, que eu fiquei tão feliz que eles vieram aqui em casa. E com certeza, gente, eu ia receber com todo o meu carinho, com todo o meu coração. Então, minha gente, eles acabaram de ir. Aí eu tinha dado uma pausa aqui no almoço, a gente sentou ali na cozinha, fui fazer um suco, fazer um lanchinho rápido para eles e ficamos lá conversando um bom tempo, não foi, Galega? Pessoas simpáticas, muito de bom coração eles. É. Alegres, felizes. E exemplos de vida, né? Contaram um pouco da vida deles, a gente também contou um pouco da gente para eles. São pessoas de Deus. Maravilhosa. Muito obrigada, viu, Dalva? Seu Francisco também. Nossa, gostei muito, muito, de verdade, de coração, de ter conhecido vocês. Foi um prazer, gente. Foi muito bom mesmo. Foi. E agora bora dar continuidade ao almoço, né não? Bora lá. Ó, pessoal, a carne, como tá ficando bem frita, olha que bonita que tá. Aí, como já tá pertinho dela ficar pronta, é porque tem um lado aqui, ó, que ainda tá um pouquinho, ó, precisando assar. A gente gosta ela mais assadinha. Aí o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar umas batatas aqui, uns pedaços, para terminar de assar a carne e a batata já fica bem, bem douradinha. E aqui eu coloquei 3 xícaras de arroz, gente, na água e no sal. A gente vai cozinhar ele para o grão ficar bem molinho e depois a gente escorrer. Aí tem que ter um macarrãozinho também, né não? Ó. Aproveitar e já colocar também. E da cenoura, gente, eu peguei uma quantidade aqui, vou jogar aqui dentro desse arroz, porque quando eu escorrer ele, aí já tem essa cenoura cozinhadinha junto. Ó, meus amores, aqui numa panela eu vou primeiro preparar aqui a nossa farofa. Eu coloquei óleo e coloquei, ó, um pedaço daquela linguiça calabresa. Já deixei ela ficar assim bem douradinha. Vamos colocar de temperinho cebola picadinha, ó. Um pouquinho de pimentão. Um pouquinho de pimentinha de cheiro. Deixar aqui refogar por 1 minuto. Aí, pessoal, agora, para dar uma coloração à nossa farofa, eu vou colocar um pouquinho de açafrão aqui e um pouquinho de colorau. People talk and tell what you wanna hear now. But they all... Colocar um pouquinho de alho, gente, que eu acho que dá um sabor bem especial em farofa. E agora, ó, ralei uma cenoura grande daquela, ó como ficou bonita, na verdade foi meu galego, olha isso. Colocar bastante, gente, porque dá uma murchada, né?
down. Ó, gente, que bonito. Tá vendo que já murchou, ó? Agora vamos colocar farinha. Farinha eu não coloquei na lista porque é uma coisa que a gente sempre tem em casa, né? Eu vou colocar no olhômetro mesmo, tá, gente? A gente faz de acordo com a quantidade de pessoas. So we better stick together. Let's go. Ó, meus amores, farofinha pronta. Eu vou reservar ela, daqui a pouco é que eu coloco numa travessa. E agora, gente, bora preparar um arrozinho à grega. Eu peguei um pouquinho de óleo, cebola e um pouquinho de alho. Tô refogando aqui na panela. Aí, gente, eu vou usar os mesmos temperinhos. Vou colocar um pouquinho de pimentão. Um pouquinho da pimentinha de cheiro. E vamos colocar o arroz. Olha como ele fica bem soltinho, gente. O arroz, depois que cozinhou, aí eu escorri ele igual a gente escorre macarrão. E você, ele tá bom, ó, quando o grão estiver bem molinho. Aí, ó, ele já fica assim, ó, todo soltinho, tá vendo? Como fica bem soltinho, ó, já com a cenoura. Vai dar uma panelada de arroz, ó. Vai até sobrar pro outro dia, por isso que eu não vou colocar tomate aqui, pra não azedar. Eu tenho um pouquinho de uva passa aqui em casa, eu vou colocar um pouquinho. Ó, gente, aí pro macarrão, óleo e alho. We only need the two. Aí vamos colocar a caixinha do extrato de tomate. 'Cause we got love. E agora é só deixar ferver bem. Aí eu peguei aquela linguiça calabresa, a metade eu coloquei, menos da metade um pouquinho, eu coloquei pra farofa. E aí o restante, ó, triturou e vamos colocar aqui pro molho do macarrão. Fica muito saboroso, viu? Pensa num sabor bom que fica. Aí é só unir aqui rapidamente, ó. Olha isso, senão vai ficar bem gostoso esse molho. Aí, ó, peguei dois tomates picadinhos, sem pele e sem semente, e vou colocar aqui, ó. Vou só mexer, não vou deixar ferver muito não, que a intenção é essa, para os pedaços de tomate ficar inteiro. Só um minutinho fervendo aqui, gente, e já é o suficiente. Gente, a panelada de macarrão que deu. Isso, ó, porque eu nem usei o macarrão todo, ó, tá vendo? Rende bastante, então tipo o que sobra das coisas que foram compradas, aí faz de conta que é os temperinhos que a gente coloca, né? E a maionese, gente, eu gosto de deixar a verdura assim al dente, ó, pra poder ela ficar soltinha, sabe? Vou colocar só um tomate picadinho, ó, colocar a maionese. Ó, não vou utilizar nem toda. You wanna get to me close, why don't you do it right now? Ó, gente, aqui eu coloquei um pouquinho de cebolinha verde, viu? Dá um sabor bem gostoso, mas aí é opcional. Ó, pessoal, ceia de Natal pronta com apenas 50 reais. Graças a Deus, Deus multiplicou, não foi não? Ó, coloquei esse Papai Noel aí para simbolizar a árvore lá da minha cozinha, eu trouxe pra cá. Coloquei essas florzinhas vermelhas só pra dar aquele charme, né? Não que a ocasião merece. Os sucos, gente, fiz esses dois aí. Fiz esse de limão e o outro de morango. Bem geladinho, né, gente? Tá valendo, né não? Por 50 reais. Olha isso, gente. Quanta comida deu. Isso porque eu ainda nem usei os ingredientes todos, né? O arroz aí à grega, o nosso macarrão que ficou uma delícia. Meu galego tava até salivando ali. A maionese, olha isso como ficou bonita, hein? Ó a sobremesa, gente, pensa, essa casquinha ali do biscoito, olha, deliciosa, e agora que tá bem geladinha, aí aqui a nossa farofa, olha que bonita ficou, e aqui, gente, a carne, eu parti aqui, ó, dois pedacinhos, esse e mais aqui, aí pra complementar a carne, ó, eu coloquei as batatinhas, como vocês viram, e no fundo da travessa eu forrei com um pouquinho de farofa. Como farofa rende bastante, não é? Eu tinha 3 rodelas de abacaxi, gente, aqui na geladeira. Eu aproveitei, gratinei ela ali, ó, e coloquei aqui junto com a carne. Olha isso, que delícia que tá.
We only need the two of us together. We only need the two of us together. We only need the two of us together. Cause we got love. Então, meus amores, eu vou ficando por aqui. Meu galego já está ali se preparando para vir comer, né? Na graça de Deus. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando mais uma vez que teve algumas coisas que eu não usei tudo. Aí faz de conta que recompensa aí, né? Os temperinhos que foi usado, a farinha, enfim. Espero que tenham gostado. O que é que vocês acharam, minha gente? Vocês gostaram? A pessoa fazer com 50 reais é complicado, mas acabou que deu certo, né? E ó, bem gostosa, né? Bem apetitosa. E eu quis fazer com um valor assim menor, gente, para dar oportunidade para muitas famílias verem que dá, é possível sim aproveitar aí, né, o Natal em grande estilo, né, com o que você tem aí na sua casa e gastando pouco. É só você usar a sua criatividade que dá sim para você ser feliz aí na sua casa, com o maridão, com os filhos, com a família, com visita. Um beijão bem grande, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Não esquece de deixar o like não, se você gostou, que eu fico muito grata, tá bom?